começo por saudá-lo, assim, caro telespectador, que aí em casa ou em qualquer outra parte nos segue neste programa O Jardim da Igreja. E saúdo todos aqueles que nos acompanham através da Canção Nova, pela rádio, pela televisão, pela internet, na Europa, no Norte da África, no Médio Oriente ou em qualquer parte do mundo. É um prazer estar consigo neste programa O Jardim da Igreja. Eu sou o Padre Jorge Guarda, sou da Diocese de Leiria-Fátima, onde exerço as funções de Vigário-Geral e de Coordenador do Serviço de Animação Vocacional. Com este programa O Jardim da Igreja, queremos dar a conhecer a inúmera variedade de carismas que existem na Igreja e que fizeram florescer congregações religiosas, movimentos de espiritualidade e de apostolado e novas comunidades e muitas outras obras que dão vida à Igreja e que fazem da Igreja como que um imenso jardim onde podemos encontrar nela, neste jardim podemos encontrar variados canteiros de flores que dão beleza, dão dinamismo, dão alegria a este povo de Deus espalhado pelo mundo inteiro. Hoje vamos então conhecer um destes carismas, concretamente o dos missionários do Verbo Divino. E vamos saber qual é propriamente esse carisma, como surgiu esta congregação, quem foi o seu fundador, qual a sua espiritualidade própria e qual o serviço que desempenham na Igreja estes missionários e como enriquecem este jardim da Igreja. Para nos ajudar neste conhecimento dos missionários do Verbo Divino, temos connosco, como é normal em cada um dos programas, precisamente um missionário, o Padre Jorge Fernandes. Bem-vindo, Padre Jorge, obrigado por ter aceitado estar presente aqui connosco. Obrigado eu, também eu quero saudar todos os telespectadores e desejar-lhes que realmente, através da palavra e da imagem que vão ver, possam ficar a conhecer um pouco mais perto esta família religiosa e missionária que eu aqui represento, a Congregação do Verbo Divino. Muito bem, além de lhe agradecer a si, agradeço também aos missionários do Verbo Divino que nos dão esta possibilidade de entrarmos portas adentro na vossa riqueza espiritual e na força da missão que existe nessa congregação. Eu começava por lhe pedir que se apresentasse assim brevemente para que todos os nossos telespectadores o possam conhecer. Como já disse, eu chamo-me Padre Jorge Fernandes, nasci na beira interior, numa pequena aldeia do Fundão. Muito cedo, na minha infância, entrei em contato com os missionários do Verbo Divino, fiz parte da minha formação em Tortosendo, depois transitei para Fátima. Daqui de Fátima fui concluir os meus estudos na Alemanha, onde me ordenei diácono. A minha ordenação sacerdotal foi depois aqui em Fátima, no dia 7 de junho de 1969, faz este ano precisamente 44 anos. Muito bem. Então, antes de darmos continuidade a esta conversa com o Padre Jorge Fernandes, vamos verem uma peça que nos faz uma apresentação assim sumária daquilo que são os missionários do Verbo Divino. Então, siga-nos nesta peça que a equipa da Canção Nova preparou para si e para todos nós. A Congregação dos Missionários do Verbo Divino nasceu em 1875. Foi seu fundador, Santo Arnaldo Janssen, sacerdote da Diocese de Münster, no tempo extremamente difícil para a Igreja na Alemanha. O chanceler Bismarck ditara umas leis que pretendiam prejudicar e restringir a ação da Igreja Católica. Esse confronto entre a Igreja e o governo protestante do chanceler ficou conhecido como Kulturkampf, confronto de culturas. Uma das leis proibia a fundação de novos movimentos da Igreja e outra impedia que as velhas ordens aceitassem noviços. Decretava-se assim a morte lenta dessas ordens. Nesse contexto, o fundador procura o arcebispo de Colónia e pede-lhe apoio para a obra que pretende iniciar. O prelado escuta-o e pergunta-lhe como pode passar pela cabeça um tal projeto. Na sua simplicidade evangélica, Arnaldo Janssen responde-lhe: Iminência, quando tudo ameaça ruir, é quando somos chamados a iniciar algo de novo. Uma palavra sempre atual na história da Igreja. Arnaldo procura então o bispo de Roermond, na Holanda, em cuja diocese, no povoado de Steyl, vai nascer a sua obra missionária. A reação do bispo é significativa. Terá dito ao seu secretário: esteve comigo um tal senhor Janssen que pretende fundar uma casa missionária. Ou é louco ou um santo. A história confirmou a verdade dessa observação. A 19 de outubro de 1975, o Papa Paulo VI coloca Arnaldo entre os beatos da Igreja. João Paulo II canonizou-o a 5 de outubro de 2003. No que diz respeito ao carisma, ao iniciar a obra em Steyl, Arnaldo não tem muitas certezas. Percebe que a Igreja alemã precisa de abrir-se ao mundo e enviar os seus missionários, como faziam outras nações do sul da Europa, e pensa na fundação de uma casa missionária, onde formaria padres e leigos para trabalhar na grande empresa da missão. Mais tarde, torna-se claro que deve dar à fundação o caráter de uma nova família religiosa, cuja vida e trabalho deve estar totalmente orientados para a missão. Muito cedo, se juntam a ele algumas jovens mulheres desejosas de se entregarem a Deus e colocar as suas vidas ao serviço do reino. De toda a geografia da Alemanha, aparecem também jovens com uma formação profissional que Arnaldo sabe integrar no seu projeto. Serão, mais tarde, o ramo dos irmãos missionários, que em tempos do fundador eram mais numerosos do que os sacerdotes. Hoje, verifica-se uma tendência inversa. Santo Arnaldo é o fundador de três famílias religiosas missionárias: a Congregação do Verbo Divino e as Congregações das Servas do Espírito Santo e das Servas do Espírito Santo da Adoração Perpétua. É hoje a quinta maior congregação religiosa masculina na Igreja, com 6.600 membros, é também o mais numeroso instituto especificamente missionário. A sua expansão deve-se ao facto de, muito cedo, terem iniciado o trabalho de formação na Índia, nas Filipinas e na Indonésia. Desses países vem hoje o maior número de vocações. A congregação vai ganhando cada vez mais um rosto asiático. Uma das características do seu estilo de vida encontra-se definido pelo título do último capítulo geral de 2012. De todas as nações, povos e línguas, partilhando a vida e a missão interculturais. Hoje não deveria haver entre nós uma comunidade de missão sem essa diversidade cultural que faz de nós sinal claro da presença do Reino de Deus. Em Portugal, chegou em 1949. Iniciou o trabalho de formação nos seminários de Tortosendo, Guimarães e Fátima. Entretanto, foram aparecendo outras atividades. A animação missionária e o trabalho de promoção vocacional como tarefas obrigatórias e prioritárias da Igreja. Nos anos 60, abriu-se a Casa de Lisboa para os jovens que estudam teologia na Universidade Católica. A partir dos anos 90, respondendo aos apelos de alguns bispos, foram-lhe entregues zonas pastorais. Em Almodóvar, no Baixo Alentejo, em Nisa, no Alto Alentejo, em Tortosendo, na Beira Baixa, em São Torquato, Guimarães e no Prior Velho, Lisboa. Prestam serviço em cerca de 25 paróquias, muitas delas muito pequenas. A Casa de Fátima tem hoje finalidades muito próprias. Funciona a economia de província, o secretariado missionário, apoio ao trabalho pastoral das redondezas, são capelães da Casa do Bom Samaritano e acolhem as pessoas que procuram uma orientação espiritual ou desejam celebrar a reconciliação. Na casa acolhem ainda grupos de peregrinos e alguns eventos importantes na vida da Igreja, como semanas de estudo ou assembleias de grupos eclesiais. Então, Padre Jorge, vamos então dar seguimento, como que a desenvolverem aquilo que vimos nesta peça e os missionários do Verbo Divino nasceram a partir do santo, agora já, Arnaldo Janssen. Quem foi, como viveu este homem? É, Antes de mais nada, eu quero dizer-lhes que o nosso fundador está longe de ter, assim, digamos, a dimensão de uma personalidade como Francisco de Assis, como Domingos de Guzmán, Inácio de Loyola, outros grandes fundadores de congregações ou de movimentos dentro da Igreja. Era um sacerdote inteligente, formou-se inclusivamente em Ciências Naturais na Universidade de Bonn, gostava muito de ciências. Antes de ser ordenado, portanto, padre, pediu para ir estudar em Bonn, mas ficou sempre assim um sacerdote, digamos, humilde, simples, nada vocacionado para começar qualquer coisa de grande e de novo na Igreja. Aliás, ele, desde o começo, sentiu que a sua vocação não era bem a de ser fundador, porque percebeu, através de uma pequena revista que fundou, que a sua missão seria mais despertar a Igreja alemã para a necessidade de se abrir ao mundo e de começar a enviar missionários, como, aliás, outras congregações e outras nações da Europa já faziam, sobretudo a Itália e a Espanha. Até que ele se encontra com o bispo de Hong Kong, que veio à Europa, passou, visitou. Ele estava na altura como capelão de umas irmãs das Ursulinas em Kempen. Encontraram-se e o bispo lançou-lhe este desafio: pois, já que não encontra ninguém para iniciar este movimento missionário dentro da Igreja alemã, comece o senhor. Arnaldo Janssen sentia-se muito incapaz de, realmente, não era uma personalidade atraente, não era um homem de palavra fácil. Foi ter com alguns bispos, recebeu algum apoio, recebeu também muitas observações, como acabaram de ouvir na peça, bastante negativas, precisamente porque toda a gente percebia que não tinha o perfil para ser um fundador de uma nova congregação. Mas, efetivamente, os caminhos de Deus não são os nossos caminhos e Deus pode servir-se de uma pessoa como ele para iniciar aquilo que é hoje, realmente, digamos, no mundo e na Igreja, uma congregação que está presente em todos os continentes. Aliás, já no tempo dele, os nossos missionários foram enviados, os primeiros para a China, depois para a América Latina, para a África e para a Oceania. Sim. Toda esta origem é no século XIX. Século XIX, 1875, 8 de setembro de 1875, é considerado o ano da fundação. O ano da fundação. Então, eu iria perguntar-lhe como, quando, onde é que tudo começou nos Missionários do Verbo Divino, naturalmente a partir daquilo que já disse do Padre Arnaldo Janssen. Pois, Padre Arnaldo procurou, a partir de um certo momento, sentiu que não podia fugir a essa vocação, ser realmente o fundador que ele não quis ser, e dirigiu-se a Steyl, porque, entretanto, as circunstâncias na Alemanha, como ouviram na peça, não o permitiam, as leis emitidas por Bismarck eram contra a Igreja, contra novas fundações da Igreja, então ele teve que se dirigir à Holanda e ali na fronteira, muito perto da fronteira com a Alemanha, numa pequena aldeia, comprou uma antiga cervejaria, tudo muito pobre, como é típico, aliás, das obras de Deus, e ali começou a receber os primeiros colaboradores. Alguns sacerdotes que vieram, que se ligaram a ele, depois se desligaram, entre eles chegou também um jovem sacerdote do Tirol do Sul, um tal José Freinademetz, que foi o primeiro missionário, juntamente com um outro, João Batista Anzer, foram os primeiros que ele, em 1879, enviou para a China. João Batista Anzer tornou-se bispo na China, um homem com grande capacidade organizativa. José Freinademetz, pelo fim da vida dele, tornou-se o superior da missão na China. Era um homem realmente muito querido dos chineses, inclusive dos pagãos, e temos a honra de o ver beatificado e canonizado como o nosso fundador em 1975, à altura da beatificação, e agora, mais recentemente, no dia 5 de outubro de 2003, o Papa João Paulo II beatificou, canonizou esses nossos dois, o fundador e o primeiro missionário da China, São José Freinademetz. Portanto, desde o princípio, digamos, o primeiro apelo para os missionários do Verbo Divino veio de Hong Kong, portanto da China, e os primeiros missionários vão exatamente para a China. Para a China. A China ainda hoje constitui para os missionários do Verbo Divino, por dizer assim, um sonho. o sonho no sentido de, logo que a China ofereça condições para se poder voltar e trabalhar oficialmente e também publicamente, os missionários do Verbo Divino estarão prontos para avançar para essa fronteira, porque é assim uma paixão desde o começo. Portanto, dir-se-ia que os missionários do Verbo Divino têm uma costela chinesa. É, temos uma costela e temos assim um rosto cada vez mais oriental. Sim. Porque hoje, efetivamente, o grande desenvolvimento da congregação observa-se na Ásia. Nós tínhamos, na altura, reparem, quando Mao Tse-tung tomou conta do poder, nós tínhamos na China mais de 500 missionários. Uhum. E entre eles uma dúzia de bispos. Uhum. Em várias dioceses da China estavam missionários. O primeiro cardeal chinês, cardeal Tomás Tien, o primeiro e único cardeal chinês até agora, era da congregação do Verbo Divino. Sim. Então, entrando agora propriamente no carisma dos missionários do Verbo Divino, normalmente, ou com frequência pelo menos, um carisma, um dom especial do Espírito Santo pode resumir-se a uma frase da Palavra de Deus que é vivida de uma forma original por uma pessoa, por um grupo ou por uma congregação. Qual existe, digamos assim, essa palavra bíblica que espelhe o carisma dos missionários do Verbo Divino? Existe. Eu hesitei entre duas palavras. A primeira era aquela expressão de Jesus no Evangelho de João, que Deus amou de tal maneira o mundo que enviou o seu próprio Filho. Não para condenar o mundo, mas para o salvar. Essa é a palavra mais citada por Arnaldo Janssen nas suas cartas. Mas eu penso numa outra palavra e por uma outra razão. É que este texto do Prólogo de São João era um texto que era muito familiar ao nosso fundador, porque era lido na sua casa, na casa da família. O pai lia com muita frequência este texto do Prólogo de João. Não é nada fácil. Que não é nada fácil de entender, mas as pessoas, já humildes naquele tempo, entendiam que aqui havia realmente uma grande riqueza teológica. Então a palavra que eu escolheria era aquela. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. Penso que é a palavra que efetivamente nos distingue. É também isso que nós queremos, que a palavra de Deus hoje chegue aos povos, chegue às culturas. E essa é certamente uma das características do nosso trabalho hoje. Trabalharmos em equipas multiculturais. O último capítulo geral que nós tivemos tinha precisamente esse título, de muitos povos, línguas e culturas, unidos na mesma missão. Portanto, vida e missão interculturais é aquilo que hoje nos caracteriza. Muito dificilmente vamos encontrar hoje uma comunidade maior, digamos, mais numerosa, na congregação do Verbo Divino, que não tenha a presença de diferentes culturas. Pois, porque é uma vosso timbre, por assim dizer. É. Então, desta palavra de Deus, do Prólogo de São João, vem também o nome Missionários do Verbo Divino. Exatamente. Traduz assim para os nossos telespectadores este nome e qual o seu significado. Em que medida é que ele constitui também, digamos assim, uma espécie de programa de missão para vocês? É interessante dizer-lhes que o nosso fundador teve alguma dificuldade em fazer passar este nome em Roma. Possivelmente aos cardeais da Cúria Romana, naquele tempo, o nome parecia-lhes talvez demasiado protestante, vindo do norte da Europa, missionários da Palavra de Deus, do Verbo Divino. Eu penso que, efetivamente, no nosso nome está descrito, de alguma forma, também o nosso carisma. O nosso carisma consiste em levarmos este amor de Deus que se revelou em Jesus Cristo, no Verbo Divino, na Palavra de Deus, levar esse amor de Deus e essa Palavra de Deus ao mundo inteiro. E isso não a partir de uma visão nacionalista da missão ou de uma visão geográfica da missão, porque hoje é a Igreja toda que está em missão. Uhum. É interessante que entre nós, os jovens missionários hoje estão a chegar sobretudo às igrejas jovens do Sul. Uhum. Eu estou a pensar concretamente da Indonésia, das Filipinas, da Índia, do Vietnã, onde nós continuamos a ter muitos jovens que estão sensíveis a esta chamada do Senhor e que o querem servir como missionários. Portanto, e é a partir dessa base. Os missionários do Verbo Divino estão presentes hoje em grande parte do mundo, mas a Ásia continua a ser digamos, um continente privilegiado, sob certo aspecto. Exatamente. A Ásia foi desde o primeiro momento o continente onde nós nos implantámos, na China. Dali passámos para outros países asiáticos, para o Japão, muito cedo, ainda em vida do fundador, para as Filipinas, para a Indonésia e hoje, efetivamente, para a Índia também. E é a partir destes países que hoje a Congregação do Verbo Divino continua a ter, ou continuou a ter durante os últimos anos, um crescimento relativamente lento, mas seguro, enquanto que outros institutos continuaram a ter um grande decréscimo, sobretudo a partir dos anos 60. Nós hoje somos uma congregação com 6.600 membros. Dizia o Superior-Geral no último capítulo, parece que esse número agora que se estabilizou, mas continuamos a ter efetivamente nestes países de jovens e de igrejas jovens, continuamos a ter muitas vocações. Ora, uma pergunta. Há algo que caracterize, de alguma forma, os missionários do Verbo Divino e que os diferencie, digamos assim, de outras congregações missionárias? Eu penso que uma das nossas grandes preocupações, onde quer que chegamos, é trabalhar na área da Bíblia, estarmos muito próximos dos pobres e envolvendo-nos em questões de justiça e paz, trabalhando em comunidades multiculturais. Eu diria que a partir destas três características nós teríamos assim um rosto, digamos, do que é hoje o missionário do Verbo Divino. Tem que ser um homem da palavra, capaz de viver em comunidades multiculturais e muito sensível às questões de justiça e paz num mundo onde, infelizmente, como sabemos... E uma dimensão da inculturação também é muito presente em vocês, ou não? Sim, a inculturação, pois onde quer que cheguemos, a primeira coisa que se tem que fazer é conhecer a cultura, aprender bem a língua do país onde se chega. Não devia haver hoje missionário de Verbo Divino nenhum que conheça apenas a sua língua materna. Isto abre-nos outros horizontes. Senão não pode ser missionário, a não ser que fique missionário só no seu país. Exatamente. Padre Jorge, nós iríamos dar um saltezinho, falámos da congregação e haveria certamente muitas outras coisas a dizer, se calhar não terminaríamos de conhecer este carisma e a obra que dele nasceu, mas iria perguntar-lhe de um ponto de vista mais pessoal, como é que conheceu este carisma e de que modo é que este carisma o fascinou de tal maneira a descobrir a sua vocação e a consagrar-se nesta congregação. Olha, uma das coisas que mais me tocou, já eu entrei no seminário menor, como tanta outra gente, e quando cheguei aqui a Fátima, uma das coisas que assim me tocou foi estar aqui a viver numa comunidade onde havia sacerdotes que tinham vindo da Europa, tinham vindo da América Latina, tinham vindo da Áustria, tinham vindo da Alemanha, do Brasil, e que desde o começo eu percebi que o Verbo Divino tinha essa característica de sermos uma comunidade aberta ao mundo e aberta às culturas e às línguas diferentes. Eu tive depois a graça, muito jovem ainda, com apenas 20 anos, de ir para a Alemanha, terminar os meus estudos, e foi um momento muito importante na minha vida. Perceber que a Igreja tem muitos rostos, tem muitas formas de viver a fé. Mais tarde a vida levou-me inclusivamente a várias partes do mundo, onde estive a prestar pequenos serviços, sobretudo na América Latina e na África, onde estive a orientar por várias vezes reflexões ou retiros aos meus confrades. E ultimamente, os últimos 20 anos, eu estive fora de Portugal, estive 2 anos no noviciado em Espanha, depois chamaram para ser diretor espiritual de um centro internacional que nós temos perto de Roma, em Nemi. Fui passar 6 anos na Áustria num serviço de coordenação a nível da Europa e regressei à Itália os últimos 4 anos, 2007 a 2011, para ser superior dessa comunidade de Nemi. O facto de os caminhos de Deus me terem levado, digamos assim, a ter todo este tipo de contatos e de relações, foi para mim uma grande riqueza. E penso que eu hoje não seria o missionário que sou se não tivesse feito essa experiência. Então, já agora, enfim, a partir da sua própria experiência, poderemos dizer quais são as características de algum rapaz que sinta alguma afinidade com os missionários do Verbo Divino. Como é que se pode ser missionário do Verbo Divino? Ou quais são as qualidades que há de possuir alguém que possa sentir ou pressentir uma vocação neste sentido? Pois, eu diria assim, a primeira coisa, um tal jovem já deveria trazer uma formação básica digamos, feita no 12º ano, disposição de se inserir numa comunidade multicultural, porque as nossas comunidades de formação hoje, mesmo os próprios noviciados, são em geral noviciados multiculturais, e desejoso de partir para evangelizar, de levar esta palavra de Deus ao mundo de hoje. Isso portanto, ter assim esta alma universal e uma abertura a partir para qualquer parte do mundo. É claro que a missão existe em toda a parte. O Padre Jorge, que está aqui na Diocese de Leiria com uma função importante como vigário geral, também tem a sua missão. Claro, hoje a missão não tem limites geográficos. Pois não. Isso bem o sabemos. No entanto, eu penso que a Igreja precisa de continuar a sair e a partir. E deixaria de ser a Igreja de Jesus se não houvesse na Igreja uns Paulos e uns Barnabés que recebem a luz do Espírito lá na comunidade de Antioquia da Síria, como aconteceu. Podem ler isso no capítulo 3 dos Atos. A comunidade está a rezar e subitamente o Espírito necessita aqueles homens para os enviar. A Igreja deixaria de ser a Igreja sem esta dimensão missionária. Então, o Padre Jorge disse-nos antes do programa que havia uma característica muito própria do Padre Arnaldo Janssen e uma oração que ele propunha. Querem explicar-nos isso? O nosso fundador era um homem de muita oração. E no começo, quando eu entrei na congregação, eu até achava assim muito estranho uma coisa que na altura ainda se fazia, que era cada quarto de hora nós interrompíamos as aulas, os nossos irmãos nas diversas... Nós tivemos... E temos ainda hoje, felizmente, irmãos que nas diferentes oficinas, lugares de trabalho, interrompiam o trabalho para fazer uma pequenina oração. Onde é que o Santo Arnaldo Janssen foi buscar essa oração? Nós também não sabemos exatamente. Em todo caso, é chamada oração do quarto de hora. Portanto, podemos fazê-la também aqui a terminar o nosso programa. Eu acho que sim, porque não é uma oração muito breve. São três atos, o ato de fé, de esperança, de amor e uma invocação ao Verbo Divino. E a oração soa assim. Deus, verdade eterna, cremos em Ti. Deus, nossa força e salvação, esperamos em Ti. Deus, bondade infinita, amamos-Te de todo o coração. Enviaste o Verbo, Salvador do mundo, faz que nele todos sejamos um. Infunde em nós o Espírito do Filho, para que glorifiquemos o Teu nome. Amém. Portanto, de alguma forma, esta oração exprime também o carisma e a espiritualidade dos missionários do Verbo Divino. Certamente. Agradeço ao Padre Jorge a sua presença e nos ter revelado este carisma e esta história dos missionários do Verbo Divino e cumprimentamos também os nossos telespectadores, agradecemos também a vossa presença e esperamos que continue a seguir-nos em próximos programas. Que Deus vos abençoe aí em casa e para isso vamos invocar a bênção de Deus sobre cada um e sobre todos vós. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Fique em paz e que o Senhor o acompanhe sempre. E até ao próximo programa, se Deus quiser.